Fala galera, vamos ao último vídeo de hoje. Hoje a gente deu uma calibrada aí na ginga, fizemos o martelo, as variações ali do martelo, de como que dá para trabalhar o martelo para bater ele. O martelo, assim como os outros golpes, pisão, meia lua de compasso, pisão rodado, eles são tudo golpes ofensivos. Quer dizer, machuca uma pessoa se pegar. Martelo, gancho, pisão, pisão rodado, benção, ponteira, ponteira na altura do queixo. Todos esses golpes aí são ofensivos. Um dos golpes que é super eficiente dentro da capoeira e fora da capoeira também, no que diz questão à luta mesmo, é pisão rodado. Quando eu iniciei na capoeira, eu aprendi esse golpe como chapa giratória. Só que dentro do sistema de capoeira que eu pertenço, ele é chamado de pisão. E essa forma é o pisão rodado. Eu vou mostrar a forma do pisão para vocês primeiro, da posição da ginga. Eu já fiz aqui o pisão para vocês. Vou levantar aqui um pouquinho. Eu já fiz aqui o pisão para vocês em forma de treinamento nas outras aulas, mas eu vou fazer de novo aqui. Ele é um golpe de linha. Quer dizer, um golpe reto, posição da ginga bem lá de trás, e essa é uma forma de fazer ele. Aqui é meu alvo, tá? Sempre a gente tenta treinar a linha de cintura, linha aqui do peito, que é o plexo, é um alvo excelente para esse golpe, o pisão. Só que ele pode ser feito na canela, ele pode ser feito no joelho, na coxa, ele pode ser feito lá na cabeça, esse pisão. Então ele é um golpe eficientíssimo na base da luta. E ele sai em diversas formas também. Essa aqui é da posição da ginga, ó. Esse é o pisão normal. É um golpe que é feito de lado. O Bruce Lee fazia muito esse golpe. Vou fazer de novo. A mesma saída do martelo e do gancho. Vira o quadril, mas ao invés de você bater ou fazer um elástico nele, você empurra com o pé de lado. Ponta do pé, o bico do pé vai pra lá. Então aqui, ó. Voltou, ó, técnica do golpe, voltou atrás. Eu também posso fazer ele daqui, ó, posição da cadeira, ó, ó, pisão, maravilha. Eu posso fazer ele com o pé da frente, ó, bem pra cima de mim. O pé da frente, ele tá aqui, ele vem pra cima de mim, vem pra cima de mim. Eu posso fazer ele rodado, daqui, ó. Posso fazer ele com o pé da frente rodado também, ó. Tem diversas formas de fazer o pisão. Agora a gente vai treinar só a posição de ginga primeiro e depois a gente vai fazer o rodado, tá bom? Então o Niquinho vai fazer lá. Passa 10. 3 cada perna. 5 cada perna. 1. 2. Tem que sentir o golpe. 3, 4, 5, boa, 1, 2, 3, muito bom, garoto, 4, 5, muito bom. Ele vai fazer mais 5 com cada pé agora, mas dessa posição aqui, ó. Ó. Vou estar aqui na paralela e vai fazer o pisão. É mais difícil, mas dá pra fazer. Volta. 2. Isso aí. Dá as costas pro golpe. 3. O golpe fica mais forte. 4. Muito bom, garoto. 5. Boa. 6. 8, 9, 10. Segura a mão para ele aqui, Luquinha. Toca a mão. Pode fazer a mesma sequência. Mais. Ajeita a posição da ginga. Isso. Isso aí. Boa, garoto. Vai, pode ir perto dele.
Pode até mudar a altura para ele. Muda a altura para ele, que está muito fácil para ele. Coloca na linha da costela, sobe, coloca na linha daqui da cintura. Boa. Boa. Estão fugindo no vídeo. Boa, garoto. Boa. Paralelo, direto. Boa. Bateu, já foi com o outro. Boa. Vem pra frente, Felipe. Boa. Boa. Precisa baixar na cadeira. Direto. Fica em pé. Isso. Em pé, isso. Isso. Boa. Boa. Isso, ajeita o golpe. Boa. Entendeu? Maravilha. Dando continuidade aí. Quem que tava por último? Você entrou, ele fica, então você fica. É, vamos fazer o pisão rodado, tá? Novamente eu vou fazer a alvo aqui. Como que faz o pisão rodado? Vem aqui só para eu explicar para ele. Lidinho, fica aqui, Lidinho, como alvo. Ele vai ficar aqui na posição da ginga, que é a forma com que a gente se comunica aqui na nossa luta. A gente se comunica através da ginga. Esse aqui é o alvo. Ele é o capoeirista que fica andando para lá e para cá na roda de capoeira. Por isso que é difícil acertar na capoeira. Mas se o cara tiver um bom golpe, um golpe ninja, ele consegue. E como que fica com esse golpe ninja? Treinando. De que forma, professor? Assim, presta atenção. Olha lá. Posição da ginga, mão flexionada, dedo junto, protegendo o rosto. Certinho, perfeita a posição da ginga. Braço firme. Beleza. Entrada do golpe. Ele vai primeiro de tudo, proteger o rosto. Levantou a mão, pum. Ele vai girar e olhar por cima do ombro. Ó, ó, olhou por cima do ombro. Esse golpe vai sair de costa, do jeito que ele tá, vai bater aqui, ó. Vai. Bateu, voltou atrás. Isso aí. De novo para vocês, sem câmera lenta, um passo das duas. Primeiro faz o... defende, girando, altura aqui do ombro, girando, tá? Parou, bateu. Beleza. Faz mais devagar pra galera conseguir ver. Devagar, primeiro giro. Girou, olhou. A força do golpe está no quadril. O quadril dá tipo um coice. Tem lugar que ele é conhecido como coice também, esse golpe. Então é o quadril que faz o giro. Mas o alvo tá aqui, ó. Coloca a mão, girou aqui, ó. Protegeu aqui já na vinda, ó. Aqui você já está protegido. Você pode ter levado um golpe, ó. Girou junto, olhou por cima do ombro e deu ele aqui, ó. De costas. Calcanhar. Bate pro calcanhar. Faça 10. Faça mais devagar, tá muito acelerado. Pode fazer mais pra lá um pouquinho. Aí, tá bom aí. Boa. Boa. Boa, garoto. Feito a vez, Lito? Aqui, ó. Isso aí, protege a guarda. Tá agindo com a guarda aberta. Vira protegendo o rosto. Lembra de cada sequência. Olhou, buf. Tá girando aberto, mas tá bom. Vai lá. Girou. Boa, garoto. Isso aí. Boa. Isso aí. Muito bom. Boa. Muito bom, garoto. Boa, Liquinho. Muito bom. Muito bom. Tranquilo. Faz um jogo aí, vocês dois. Pode sair daí mesmo. Vai lá. Tem que sair pisão rodado nesse jogo aí. Pode fazer o jogo aí. Vai, pra finalizar esse vídeo aqui. Isso. Isso aí. Chama pro jogo. Boa. Boa. Isso. Boa, muito bom. Boa, garoto. Isso aí.
garoto. Valeu. Vamos, galera, por hoje é só. Valeu aí por essa semana. É isso aí, os treinos aí. Valeu, um abraço, é nóis.